Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Lucas e hoje vamos jogar pela primeira vez esse joguinho aqui chamado Granny Remake versão 1.8. Na verdade, versão 1.0.3, né? Que tipo assim, é um jogo que eu tava vendo no YouTube já faz, ó, tempão já. Eu falei, será que tem pra baixar? Eu fui na Game Jolt e achei o jogo aqui. Bom, gente, eu creio que deve ser o Granny normal, né? Mas com amplas diferenças, né? Espero que não tenha mais. Enfim, né, crianças? Vamos lá, bora lá, bora lá. Nossa, gente, é a mãe da Slendrina, da Jeline. Mentira, que ela tá no jogo? Ah, mano, não. Meu Deus, cara, já não gosta da Granny. Que é isso? Ai, tem mais opções, que da hora. Achei, que merda é essa, filha? Tá, eu vou ativar algumas opções aqui pra deixar o jogo um pouquinho mais complicado. Acho. Tem mais opção pra lá? Tem. Tá, o que é isso aqui? Ah, opção Natal. Da hora. Esquerdinho. Start. Música clássica. O do Granny 2. Tá, eu vou deixar do jeito que tá mesmo. Aqui. Tá, aqui eu vou deixar no máximo. Tem mais coisa aqui do que esse. Tá, não entendi muito, mas tá bom. Tá, eu deixei algumas opções ativadas. Agora vamos lá. E se você quer mais vídeos desse tipo, deixa o like, se inscreve no canal, hein? Bora lá. Tá. Tá, o que fazer aqui? Tá. Tá, eu tenho que andar. É isso. Tá, tô andando. Ah, a gente tem que andar até a casa, entendi. Ai, que merda é essa? Oxi! Mano, essa. Vou nem falar, mano. Vou nem falar. Tá, dia 1. Tá, já vi que as texturas são mais diferenciadas, né? Esse tipo assim. Certo. Olha o livro aqui. Já vou pegar já. Desculpa o travamento, pessoal, que meu celular tá sem bateria. Oh, tem câmera. Da hora. Tá. Tá, a gente já. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Sai. Sabe, bicho feio. Sai, mano. Esse aqui, beleza. Ai, caiu pra mim. Galera, tipo, travamento aqui, mas o meu computador tá carregando. Espero que funcione bem, gente. Meu Deus do céu, gente. Ah, meu Deus, ela tá aqui, Sai daqui, diacho. Eu tô com medo de sair, gente. Vou tentar sair da gente, não sei o que. Faz barulho. Tá. O pessoal falou que a mãe da Slendrina mudou. Deixa eu ver se é verdade. Só espero que ela não leia, né, gente? Oh! Nossa! Foi liberta com estilo, hein? Nossa. Aí ela vem, velho. Nossa, que da hora! Nossa, a animação ficou muito melhor que antes.
Vamos esperar um pouquinho. Vamos esperar um pouquinho. Vamos esperar essa. Beleza. O que vai acontecer? Where are you? Ai, mira, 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 mira. Filha da. Que merda, mano. Tá, o que vai acontecer agora? Ah, vai acontecer o que acontece sempre. Tá muito da hora o jogo, tá muito da hora o jogo. Ah, vai Renato, cacete, vai. Ai, tem essas merdas desse alarme agora. Tá, vamos botar aqui pra gente voltar, né? Eu vou tentar prender uma das duas aqui. Vou tentar prender uma das duas aqui. Nossa, mano. Where are you? Ai, que saco. Ai, que merda. Armadilha, armadilha, armadilha. Sai. Sai. Tem que tomar cuidado com a outra véia. Cuidado com a pirota agora. Abrir a boca. Só porque eu falei que ela não tá aqui. Ai, sai. Sai. Ai,
que essa outra aqui, ela corre mais rápido que a Granny, mano. Mano, já não bastava uma, agora duas. Pelo amor de Deus, parça. Mano, que som assustador que ela faz, vai se lascar. Tá maluco. Sai, sai. Ui! Travou. Eu, hein? Ai, que da hora, água animada. Olha isso. Posso ali dentro, mas eu vou fazer pegar. Ou será que a aranha do diacho também vai estar ali? Olha aqui. Tem passarete. Ai, que desgraçado. Olha que porcaria. Tá, então será que aqui vai ter a aranha do ou diacho ali? Ou não? Ai, porcaria! Meu Deus, essa mulher não larga de mim, mano. Sai de mim, sai! Sai! Tá engraçado isso aqui, velho. Tá nem mais pra um jogo de terror, né? Tá mais pra um jogo pra rir. Vai lá, vem, vem, vem. Sai. Ah, não, mano. Tá lá, não. Zambis, eu veio. Ai, sim, vou chutar. Minha mãe mandou eu me escolher esse daqui, mas como eu temos eu me escolher esse daqui. Oh, glória! Tá, ah, é a chave daquela aranha lá. Bora lá. Gente, eu tô amando o jogo. Tem que você passar por aqui agora.
Mano, mentira que ela tá aqui no esgoto, a Granny. Não. Tá maluco. Tá passando aqui, é só uma merda agora. Ai, não acredito! Ai, merda! Ai, que saco! Tá, deu azar, né? Tentou correr. Mano, mas a Granny tava no escoto, cara. Aquelas armadilhas era dela. Nossa, que sacanagem isso, na boa. Muita sacanagem isso. Ah, mano, me... Ah, que saco. Deixa em paz, véi. Bicha feia, velho. Nossa, anda. Anda pela troncha. Ai, bici. Do you want to play hide and seek? Ai, tem o meu aquele passa. Vai lá, vem. Tá, eu vou tentar chamar a atenção de uma das duas. Tá, ficar aqui embaixo. Bem isso que eu queria, né? Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Ai, cadê, cadê? Espero que ela acabe de fazer mais. Ah, meu Deus do céu! Mano, que saco, que saco. Sai, sai, sai.
eu amei. Eu amei o jogo. Ai, nossa, não sabia que tinha como voltar pro início. Gente, com uma já é difícil. Imagina com duas. Eu vi que tem o Grunip ainda pra. É pra pôr na casa. Bom, eu vou voltar lá pro começo. Apertei só uma vez, né? Porque se eu apertar várias, provavelmente vai bugar o negócio. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Gente, eu amei o jogo. É muito da hora, é muito engraçado. Mas então, galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem que eu traga mais desse jogo, deixe o like e se inscreve no canal. Beijo, até os próximos vídeos.